E aí galera do YouTube, aqui quem fala é seu amigo Raniel e hoje eu vou estar aqui explicando a vocês como botar esse sonzinho do clique que vem no Camtasia, agora sem ser pelo Camtasia, para que você possa fazer suas videoaulas com outros programas mais leves, porque o Camtasia é muito pesado, né? Então eu vou estar aqui ensinando a vocês para ajudar vocês a tanto para embelezar seu PC, que tem muita gente que gosta, ou para fazer suas videoaulas com um programa mais leve. Primeira coisa que vocês terão que fazer, visite meu blog, tá aqui no canto, Raniel-Killer blogspot.com, beleza? Eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo. Entre lá e procure esse programa aqui, Jingle Case. Mas não esqueça do Camtasia, beleza? Não esqueça do Camtasia. 5 ou 6, tanto faz. Eles trazem essa ferramenta do som, ok? Aqui faço o download do Camtasia e depois do Jingle Key, beleza? Olha aqui, Jingle Key. Vamos lá. Com ele já baixado, você instala. Vem aqui, Jingle Key. Instala. Pode instalar normalmente. Vem aqui, ok? Seguinte, aceito. Pronto, eu não vou passar daqui porque eu estou utilizando ele nesse momento, beleza? Sim. Vocês instalem normalmente. Por ele instalado, agora instale seu Camtasia. Depois que você instalar seu Camtasia, aí você vem aqui agora, ó. Vai estar com esse símbolo aqui, beleza? Vai estar com esse símbolo aqui. Aí o que que você vai fazer? Você vai clicar com o botão direito, preferências. Até aqui, botão esquerdo do rato, botão direito do rato. Você vem aqui no botão esquerdo do rato, clica em localizar. Aí vem aqui, clique up, clique down. Você botando aqui, clique up, abrir. Já vai estar com esse sonzinho aqui, que nem tá. Botão direito do rato, localizar, clique down, abrir, ok? Mas vou estar passando agora o caminho. Como assim o caminho? Você terá que fazer esse caminho assim. Descoloque arquivos de programa. Beleza? E por último, TechSmith. Acho que é assim. Vou estar mostrando aqui a vocês para que vocês encontrem a pasta do Camtasia e coloquem o som do clique, beleza? Você vem aqui, descoloca o meu computador. Tá vendo aqui? Descolocar o C, arquivos de programa, TechSmith. Aqui é TechSmith. Entra aí. No meu caso aqui é o Camtasia 6, beleza? Mas só que o que tá lá no meu blog é o 5. Mas é o mesmo processo, tá, gente? É a mesma coisa. Aí você vem aqui, Camtasia 6. O que só vai mudar é que no Camtasia 5 ele já vai estar aqui no início. Só é você procurar. No caso do 6, ele vai estar aqui, aí. Media, Record, Sounds, aí tá aqui, aí. Clique down, clique up. Só é você colocar, beleza? Qualquer dúvida, postem lá no meu blog que eu estarei resolvendo. Vou deixar aqui meu blog, tá, gente?
E é isso, pessoal. Para deixar suas videoaulas mais interessantes com os programas mais leves, ou se não, para embelezar o seu PC, para deixar ele é, mais interessante, ok? Valeu aí por ter assistido mais essa videoaula, beleza? Qualquer dúvida, entre lá no meu blog ou adicione essa comunidade aqui, beleza? O melhor para você, que tirarei suas dúvidas, beleza? Valeu aí, galera. Fui.